Atenção você, nosso telespectador, para o maior programa de saúde visual já visto no país. É isso mesmo, agora, através de uma parceria com a Comfort Medic, junto com os principais médicos, você, da cidade de Alta Floresta, terá acesso ao maior programa de saúde visual já visto aqui na nossa cidade. É isso mesmo, exame de vista com equipamentos computadorizados de última geração que você está vendo aí nas imagens. Ei! O que você precisa para participar deste programa? É só você enviar uma mensagem agora para o WhatsApp que está aparecendo aí na sua tela, o WhatsApp da Comfort Medic. Anota aí o telefone WhatsApp 99648-2999. 99648-2999. Ou você vai apontar a câmera do seu celular para esse QR Code que está aparecendo aí na sua tela e dizer que você assistiu aqui na TV Record. Seu exame de vista a preço de tabela social, ou seja, pagando apenas R$ 69,90. É isso mesmo, vou repetir para você, nosso amigo telespectador, você mandando mensagem agora para o WhatsApp que está aparecendo aí, 99648-2999. 99648-2999. Você vai fazer o seu exame de vista pagando apenas R$ 69,90. Mas pega o telefone, manda mensagem agora, pois as vagas são limitadas, tá? Não perca essa oportunidade de estar em dia com a sua saúde visual. Comfort Medic, a sua rede multifuncional de saúde e o maior programa de saúde visual já visto. Roda o VT. Atenção para o maior programa de saúde visual. A Comfort Medic, em parceria com os principais médicos, traz para a Alta Floresta o maior programa de saúde visual do país. Exame de vista com equipamentos computadorizados de última geração. Envie um WhatsApp para nossa equipe no 66 99648 2999 e agende seu exame de vista a preço de tabela social. Não perca essa oportunidade. Vagas limitadas. Comfort Medic, sua rede multifuncional de saúde.